Testando um vídeo para o Forcine. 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 Nesse mini doc, rápido, institucional, feito para TV, falamos um pouco disso. Dando continuidade ao terceiro dia do Congresso Forcine, terceiro e último dia, teremos agora uma mesa para discutir exibição audiovisual após os canais de TV independentes e a emergência das plataformas de vídeo on demand de nicho, para trazer algumas informações e reflexões sobre o tema. Vão ser convidados para falar os convidados... Jonas Holberg, quem estiver escutando a gente pelo YouTube, tem dois canais, português e inglês, vocês podem escolher, caso quiserem a tradução simultânea. Jonas, ele é diretor artístico do Festival de Cinema de Gotemburgo desde 2014, esse é o maior festival da Escandinávia, e desde 2015, o festival vem tateando, né, empreendendo uma nova plataforma de serviço de streaming chamada Draken Film, que hoje é a maior plataforma de art house movies da Suécia. O Jonas também tem um background como editor, né, de uma revista chamada FLM, e também ele trabalhou como crítico de vários jornais da Suécia. Então, eu vou passar a palavra para o Jonas, e depois a gente faz as próximas apresentações. Jonas, please. Hi, everybody. Olá, todos. Como a Alessandra disse, meu nome é Jonas Holgenberg. Eu sou o diretor... Eu estou aqui para falar um pouco sobre plataformas e o nicho plataformas. Eu tenho uma apresentação aqui, eu vou compartilhar. This, I'm very happy to be here because I'm a big lover of Brazilian cinema and Brazilian culture. So it's nice to talk to you. So, Draken Film is the streaming platform for arthouse films that we are running from the Göteborg Film Festival. And the Göteborg Film Festival has, since 1979, been the leading film festival in Scandinavia. We are reaching an audience of 160,000 people every year, which makes it one of the biggest film festivals in Europe. And it's 5 years ago, we founded our own VOD platforms, SVOD platform, subscription-based platform, Draken Film. Why we did this is because at the VOD market, we noticed that there were not so good films out there. Many of the films that we loved and that we cared about and that was possible to see at the festivals and sometimes quite often at the art house cinemas and independent cinemas, they were not available. These kind of films were not available on the VOD market. So that's why we wanted to enter this field also, to help the filmmakers we love and the films we love to find an audience and to increase the quality of the films in this field. Another reason why we created this is also from a festival point of view, because when running a festival, you have a very short time with lots of work. So that means quite many challenges for an organization, that because it's hard to attract the best people in the industry, etc., if you only can give them a 5-month contract. So this was also one of the reasons we started this, to build a sustainable organization that has activities all year round by doing this VOD platform. And
our strategies from the beginning was that we wanted to have niche content, art as content, but at this time, 5 years ago, the VOD market has changed quite a lot during these 5 years. But 5 years ago, all the big players did have almost no art house cinema, so there was a big hole in the market. So we wanted to fill this with art house cinema, the films that we screen at festivals, etc. We wanted also to have a strong voice behind the platform. That the major streamers, they are quite heavily based on algorithms, and so if you watch something, you will get recommendation from a computer that you will like this film and this film. We didn't want this. We wanted to have people behind, so that every recommendation you get would not be from a computer, but from a curator that has chosen this film because they love the film, and they would also give a reason, a context around this film to build something and to make the film experience more valuable. And another key thing to our strategy has been to overcome the theatrical VOD binary. In the discussion in film culture today, I think very many people are talking about this a lot as a binary, like it's either theatrical or it's streamers. But I think it's not. This is a false binary, and I think to be successful for art house cinema, I think you have to overcome this and to just care about the films. Because even though I love cinemas, I love going to the cinemas, but I think I'm not the only one who says this, that also watches more films at home still. So this is has been our main strategies, and this has been also a quite difficult thing to create your own VOD platform. And because tech is expensive, marketing is expensive, and in the beginning, when we were a very small platform, it was difficult for us to attract the best content because just we had too few subscribers. During the pandemic, a lot of things has happened to our platform, Dark and Film. We have actually boomed, but this is true for the whole market. The streaming giants as Netflix, they report that their income has increased 20 to 50%, like the Netflix, Amazon, and all these kinds of platforms. But we have increased our number of subscriptions by 300%, and the viewing has increased by every subscription in per person has increased by 240%. So there are so many more people watching, and they watch so much more during the pandemic. And I think why I'm invited to talk about this is the difference between those 20 to 50% that has been the like big market change during the pandemic and our numbers, which is 300. And the main reason for that we have been very successful during these eight months or 7 months or where it is, are basically two campaigns that we have been running. The first one we did immediately when the pandemic struck and all the cinemas closed, we asked ourselves, how can we help cinemas survive? This was not based from a very like smart, strategic marketing idea or something, even though it turned out to be like this. It just emerged from like talking to friends who are running cinemas, and they were screaming for like, we have no income, what can we do? We have to close if this doesn't change. Well, so what we did then, we launched a cinema support scheme that basically 50% of revenue from new subscribers, we share those with the independent cinemas that were tied to this campaign. And we at the same time, we launched new titles that were in the cinemas. So the audience could see the films that they would normally see at the cinemas at the platform, and in the same time, support their local cinema. And since very many people love their local cinema a lot, and also that the local cinemas marketed this towards their audience. I think isso foi sucesso muito grande. Tivemos muitos outros assinantes, e isso foi feito uma vez no mundo, e isso causou muita atenção. Muitos seguidores na Europa e pessoas que tem uma grande tendência. Nós resolvemos fazer com que a consciência
isso tem sido um principal desafio quando você não tem um grande mercado na área. Isso foi uma das coisas que foi bem sucedida. E a outra coisa que estamos fazendo agora, agora que os cinemas abriram novamente, como podemos ajudar a plateia a voltar aos cinemas? Nós lançamos Drocken Film Pabil. Isso é basicamente uma ideia onde os assinantes podem conseguir um ingresso toda semana. Eles conseguem um ingresso no aplicativo, eles podem ir ao cinema, nós pagamos pelo ingresso. Isso ajudou. Isso foi possível pela primeira semana que lançamos o filme. A primeira semana é muito importante. E se você comparar os números da primeira semana, para quase todo filme, nós podemos aumentar o número de pessoas indo ao cinema e o número total de porcentagem. Muitas pessoas têm feito isso. Alguns dos títulos tiveram um aumento de 30%, graças a isso. E nós queremos manter nosso público, que eles não parem com o serviço, e em termos de economia. Essas são as duas coisas que nos tornaram famosos no mundo inteiro. É um exemplo de como você pode trabalhar com cinemas, no streaming e construir plataformas que possam suprir o mercado. E temos que superar essa ideia de competição entre o streaming e temos que achar modos de cooperar uns com os outros e criar para cineastas, para nós no festival. Obrigado. Essa é a minha apresentação. Muito bom, Jonas. Acho muito interessante esse seu, porque, enfim, estamos tratando aqui basicamente de plataformas brasileiras, em que não houve, durante o período da pandemia, preocupação do mundo privado, das empresas privadas, né, em tentar reduzir esses efeitos da pandemia com as salas de cinema. Né? Então, essa cooperação salas de cinema para plataforma de streaming que você mostra, eu acho que é uma boa prática, de fato, para ser copiada, né, em outras regiões do mundo. João, você tem algum comentário para fazer sobre a fala do Jonas? Teu microfone está fechado, João. Eu sempre lembro a experiência argentina da plataforma Cine.ar, que há alguns anos, eles promovem o festival dentro da plataforma, né? É muito próximo do que o Jonas apresentou, mas eu não acompanho a experiência argentina. O que eu queria perguntar para o Jonas, se tem dados de público comparativos do festival e em relação ao público de cinema, assim, mais de frequência mesmo, se tem alguma coisa nesse aspecto. Você falou que aumentou, mas não sei se a proporção é a mesma de antes da pandemia, alguma coisa assim. Você já respondeu também? I don't know if I understood. Eu não sei
Se eu não entendi a pergunta direito, nossa assinatura aumentou muito, que foi muito para nós. Nós temos a mesma público que vai ao cinema, que assinam nossas plataformas, é o mesmo público e a mesma demografia que... São as mesmas pessoas. O valor de ingresso é o mesmo do filme da sala de cinema? Pela plataforma Drake, o preço do ingresso é o mesmo da sala de cinema? Yeah, the cost for subscribers. O custo para os assinantes é um pouco menos do que o cinema, mas também você pode conseguir 3 ou 4 ingressos grátis. É um bom valor para o cliente. Se todos usarem muito, Eu queria passar a palavra para a Bia Ambrogi. A Bia também tem uma experiência com plataformas que nasceram, né, com a vocação de exibir filmes de festivais aqui no Brasil. Bia também se formou em cinema, ela tem formação por uma escola italiana e criou recentemente a plataforma Ensaei. Você pode me corrigir a pronúncia, Bia? Tá certo, ensaiei, mas também aceito qualquer tipo de interpretação também. Ensaiei. Legal. A Bia atua há quase 20 anos em produção, pós-produção audiovisual, com passagens pela Teleimage, Estúdio Mega e Play It Again. Assina supervisão de pós-produção de grandes produções nacionais, como Tropa de Elite, Dois Filhos de Francisco, e fundadora também da extinta UP Mix Studios, premiada com Leão de Ouro no Festival de Cannes com o filme Coke Twist. Atualmente, ela é idealizadora e sócia da Ensaei.tv, que é essa plataforma de streaming, que ela vai falar agora um pouco e contar para a gente como é que está sendo essa experiência. Obrigada, Alessandra, a todos do Congresso Forcine, pelo convite. Também vou aqui compartilhar com vocês uma apresentação para falar um pouquinho da Ensaei TV. Bom, eu sou formada em publicidade, na verdade, pela SPM, eu fiz uma especialização em cinema na Itália, e a minha carreira é dividida entre 10 anos em pós de imagem e 10 anos em som. Então, essa pausa, quando eu morei na Itália, quando eu voltei, eu foquei em som. Tem a produtora de som, que tem o mesmo nome da plataforma, Ensaei, que faz a prestação de serviços de mixagem, edição de som, mixagem imersiva, e mãe da Valentina, que é minha curadora de conteúdo infantil, e o meu cachorrinho Chicó, que é meu fiel escudeiro. Vou falar um pouquinho como nasceu a Ensaei, né? Na verdade, o projeto nasceu em 2017, eu, na parte de pós-produção, via todos os filmes, né, e várias obras que eu participava, ter essa dificuldade sempre de chegar ao cinema, ou ter uma janela no cinema, uma janela que fosse pouco tempo de exibição, para depois fazer uma venda no canal, e antes disso, né, faz o circuito de festival, e muitas vezes passaram 2, 3 anos do lançamento, e me perguntava para os produtores, cadê seu filme, né? Bom, ele já fez todo o circuito dele, agora ele não está em lugar nenhum. Eu falei, mas por que você não coloca no YouTube, né? Nossa, eu vou gastar mais em papel para assinar contrato do que deixar ele em casa. Então, aquilo me chamou a atenção também, né? De não ter muitas obras, não terem uma continuidade aí de veiculação e exibição. Também vi, né, que não tinha essa representatividade, nichos como conteúdo LGBTQ, muitas séries, já em webséries, que não chegavam à televisão, e comecei a pensar nesse projeto de fazer uma janela de exibição em streaming,
e comecei a pensei a começar pelos curtas, né? Eu falei, bom, talvez seja mais fácil agrupar os curtas do que começar essa pretensão de longas, e que também tem a mesma dificuldade. Você vê curtas brilhantes em festivais que você vai procurar depois, você não consegue achar, você tem que pesquisar quem foi o produtor, o diretor, para achar, tentar ver o filme de novo. Então, daí que surgiu essa ideia de fazer essa plataforma. Na época, minha produtora sempre foi pioneira em pesquisa de tecnologia, na parte do som, e na onda do VR, quando começou aqui, 2016, 2017, eu fiz esse projeto piloto, que era uma... Esse daí é um print desse protótipo que tem, de uma sala de cinema em VR, e a brincadeira era a sala de cinema virtual, é o seu filme que nunca sai de cartaz. Então, aí surgiu esse projeto em 2017. A brincadeira, claro, no cinema virtual era mais para atrair, né, um público, até uma experiência, era brincar de fazer uma premiere, de você colocar o óculos e ver talvez seu trailer numa sala de cinema, ou uma premiere com seu ator preferido sentado do seu lado, fazer alguma graça assim, porque assistir um filme, né, de 2 horas no óculos não seria ideia. Mas era um ponto de entrada aí para brincar com essa sala de cinema virtual, e que o filme no VOD nunca sai de cartaz, né? Não tem um problema de janela. Bom, o nome Ensaei é um nome islandês que eu gostei muito quando eu conheci, pelo significado, né, que quer dizer um mar interior, uma visão interior, esse autoconhecimento para você se colocar no lugar dos outros. Então, a plataforma tem esse conceito, tem esse insight de entender a necessidade de todos. Como somos uma plataforma 100% brasileira, com pessoas da área, né, todos entendem ali o problema, onde o calo aperta aí na nossa produção, na nossa distribuição. Então, essa é a premissa nossa de abrir o diálogo com o mercado. Nós temos alguns modelos de negócios, mas sempre aberto à conversa, e uma forma mais linear e horizontal de remuneração entre essa cadeia de produção, distribuição e plataforma. A minha equipe tem, como eu venho de pós-produção, né, tem pessoas que são meus sócios, que são especialistas em produção, executivo e pós-produção. Fernando Senatori, que vem já trabalha em grandes players, como a Mixer, produziu para Netflix, HBO, Juliana Lira e Roberto Lima, vem também de distribuição e produção, Roberto é diretor da Ancine. E a gente focou nessa diversidade e representatividade dentro da plataforma, que é dividido nesses canais. Então, tem canais das manas, que a gente está ativando um por um, mas eu vou falar brevemente um pouquinho de cada um. Canais das Manas, que seria um espaço, né, da produção das mulheres do audiovisual brasileiro, não só para discutir toda a questão de produção, como, né, exibir os filmes feitos por nós, mulheres. Canal Black, um canal também com a mesma finalidade, promover a cultura Black, também a produção por negros, feitos por negros, com a temática da cultura negra, e ter esse espaço que a gente colocou como canal Black. LGBTQI também, a gente segue a mesma premissa, inclusive a gente estreou com a parte de VOD, primeiro foi com o festival, né, mas os nossos lançamentos de obras começou com uma série com a temática LGBTQI+. Os festivais, que foi super interessante, que já tinha uma sementinha lá atrás também de realizar festivais online. Quando eu falava com os produtores, eles falavam, você está maluca, porque nenhum produtor vai querer colocar seu filme online, numa plataforma online, por questão de pirataria, pelo ineditismo, como você, né, não você proteger de não ver da audiência, para não perder esse ineditismo, lançamento. Falei, tudo bem, mas pelo menos que eu queria, pensava na plataforma, o festivais, para ter esse alcance geográfico, né, das pessoas, pensando por mim também, que queria estar em todos os festivais e só conseguir em 2, 3 por ano. E falei, bom, pelo menos que a gente faça talvez uma versão abertura e encerramento, que também a gente só vê cobertura de abertura e encerramento dos grandes festivais. E aí ficou essa ideia aí, esse pré-projeto dos festivais. Os tradicionais, curadoria, né, e catálogos de filmes, curtas e séries.
shows, que no final seria um espaço também que é diferente, acho que não tem um comparativo, porque não é só de música, né? A gente não vai fazer uma curadoria de música, não somos Spotify, Deezer, e não somos também um canal de shows, né? Como um show e tal. Seria mais canais dedicados ao artista promover ali o que ele gostaria de fazer, seja pegar também um acervo de shows, lançamentos de álbuns de pré-venda. Então, a gente fez a pré-estreia da plataforma com o DVD comemorativo da Joelma, de 25 anos, que ela furofila aí, bem típico dela, e fez o lançamento na nossa plataforma antes do primeiro festival, que foi o curta-metragem aqui no Fórum, da Zita Carvalhosa, que foi uma excelente experiência. E voltando um pouco ao festival, o legal, o interessante é que a gente conseguiu, com essa absorção, né, do que é a realidade no festival dentro de um ambiente digital. Então, a gente conseguiu fazer as sessões, o festival hoje pode escolher se a sessão tem horário, se não tem, seguindo como é o real. Pode ser cobrado, não ser cobrado. Temos mostras competitivas, como foi aqui no Fórum, também abre pop-up de votação. As lives, os debates, as palestras, os pitchings podem todos serem feitos na plataforma, porque temos o canal de ao vivo e lives, né? O regional, seguindo um pouco também essa representatividade, a ideia antes da pandemia é rodar, e vamos continuar fazendo isso, né, mas de forma remota, e que é rodar os festivais, entender ali, ter curadorias locais com representantes regionais, para a gente trazer ali uma curadoria específica de cada estado, cada região, que às vezes é uma cultura muito mesmo local, que interessa aquele público. Então, e todos esses canais a gente procura essa representatividade por pessoas que são desse lugar, né? A gente não vai pegar lugar de ninguém, a gente quer essa representatividade também nas pessoas que façam essa curadoria do canal. Games, que é um outro universo também incrível, que fomenta muito hoje também a indústria, que a gente vai ativar, e cursos, empresta aí toda a tecnologia da plataforma para alguém que queira fazer um curso fechado, pago ou não, também pode fazer ali o seu canal dentro da plataforma. O que eu acho interessante, né, que o que ajudou a gente a ter essa interação do público, é que somos live também, né, temos a partir da transmissão, a gente priorizou até o start da plataforma, demoramos 3 anos para achar o parceiro ideal. Então, nossa parceira Xtreaming, ela tem know-how em ao vivo e transmissão, eles fazem um Rally dos Sertões, que transmite para 250 países simultâneos. Então, muitas vezes as pessoas ficam com medo, vai cair o sinal, tem problema de, né, e se aparecer mais de 1.000 pessoas, então, essa parte de transmissão realmente estamos super bem orientados, estamos na tecnologia certa para fazer essas transmissões. E nossos diferenciais tecnológicos, trabalhamos com Full HD, 4K, somos todas as plataformas de aplicativo para Android, Apple, Smart TV, tablet. Também a gente aceita todos os multiformatos de áudio e encode de áudio e legenda. É uma plataforma com transparência de view, seja qual tipo de comercialização que seja feita, o business, a gente vai ter essa premissa de sempre ser uma plataforma aberta. Nossos serviços, né? Toda a estrutura de técnica de armazenamento, ingeste, recebimento das lives, podemos produzir as lives, podemos só receber o sinal. As lives também tem um universo do que é live, que pode ser desde abrir a câmera ou até uma produção de TV, só que no formato, né, web. Então, um estúdio com chroma, com libras, com tradução, formato que quiser. O auxílio técnico nas lives, os relatórios de views também, para todo final de o festival ou do filme, né, como que vai a vida do filme dentro da plataforma, e nossa equipe. Esse modelo de negócios é diferenciado com os produtores,
A gente estipulou um share progressivo de acordo com o engajamento do filme, com a resposta do filme, o produtor vai ganhando mais. E tem essa possibilidade também de fazer uma customização do canal, se não é só uma obra, é um canal ou de festival ou de outro evento, também a gente faz essa customização do canal e esse envolvimento da equipe no projeto. Então, a gente pode auxiliar, a gente está recebendo obras incríveis, inéditas, que a gente nem imaginava quantas inéditas também por conta dessa pausa aí de lançamento da pandemia, mas também obras que muitas vezes por algum motivo, que a gente entende que existem vários tipos de motivos, ficaram inacabadas. Então a ideia é a gente também auxiliar, e se for interessante a gente dar essa ajuda para finalizar essas obras. Os nossos números a gente lançou no final de agosto, né, são bem novinhos aqui, foi um primeiro retrato dos 10 primeiros dias, que foi 13 mil, acabou fechando 14 mil inscritos na plataforma, 600 mil visualizações e 1 milhão e 300 mil conteúdos assistidos, né, minutos assistidos. A gente acabou alcançando também todos os continentes, tinha alguém lá assistindo a gente. A gente espera que essa projeção seja, se nada, né, a gente está com uma projeção orgânica progressiva aí, que até o final do ano se duplicaria, mas cada evento traz aí o seu universo de nicho, de espectadores, então cada evento a gente vai mensurar agora que vai ser o FAN, que a gente está com o Festival Internacional, Festival do Mercosul de Audiovisual de Florianópolis, começou ontem, e vai até a semana que vem, está muito legal também os longas e os filmes exibidos e toda a gama de pitchings, lives com essa produção aí voltada para o mercado. Então, tem outra leva de pessoas se inscrevendo. E a cada lançamento nosso, que a gente está fazendo lançamentos semanais aí de longas e séries e curtas. Aqui também a projeção de view segue mais ou menos a mesma dinâmica que a gente tinha falado. E só brevemente falando aqui, dar uma passada rápida para não me estender, falando do mercado, o que a gente viu, né, com relação a números aí nessa pandemia, que já era uma tendência crescente, e o que a pandemia também acelerou. Por que está tão em pauta, né, os serviços OTT? E até o ano que vem estima-se que 1 bilhão de assinantes globais, seremos 1 bilhão de assinantes globais em qualquer serviço de OTT no mundo. Né? No Brasil, até 2023. Tem pesquisas que todo usuário de internet, 82% consome algum serviço de streaming, e eu pesquisando, já tinha outras pesquisas que chegavam até 98%, então, basicamente, quem tem internet está usando algum serviço de streaming. E também atingimos esse ano o patamar de vídeo digital, investimento publicitário digital superou qualquer investimento, o maior investimento em publicidade é o vídeo digital. Motivos, né? Por que chegamos até aqui e quais são também alguns catalisadores aí dessa expansão? Nossos hábitos de consumo, que agora também entendi, a pandemia também deu um salto gigante nesse consumo de streaming. Recesso da economia, né, que a gente vai falar, essa perda de assinantes do canal por assinatura para o VOD, na pandemia que acelerou tudo e ainda tem a chegada do 5G. Hábitos de consumo, ressalto aqui, o Brasil, depois de Índia, Estados Unidos, é o maior mercado, né, consumidor de streaming. A pandemia ajudou as pessoas, na verdade, a se interarem mais com a tecnologia. Quem está em casa, sem fazer nada, 46% já assiste alguma coisa de série, filmes, outros 26% ouvem música, então a gente está consumindo esse conteúdo da OTT. A TV paga, esse mês de julho, a audiência dos serviços de streaming superaram aqui a TV paga. Os números da pandemia, né, 56% das pessoas disseram que aprimoraram o uso da tecnologia, que a gente sabe, né, que é a saudade, fez todo mundo aí entender como é que funciona o Zoom, como é que se conecta, e ficar em casa, muito tempo em casa, então... E 75% começou a assistir live na pandemia,
73% aumentaram, começaram a consumir streaming, seja pago ou gratuito, e também um aumento nessa faixa etária de 55 e 64 anos, expressivo também de consumo de streaming. O 5G, que chega para mudar toda essa parte de utilização da tecnologia, claro que é um processo ainda de implementação, o Brasil ele é muito heterogêneo nessa questão do acesso à tecnologia. Então, tem uma pesquisa que eu achei interessante também, que 17% dizem que se melhorasse a internet, começariam a usar o streaming. Então, cada vez que a gente aumenta essa rede de velocidade, de conexão, mais ainda um potencial mercado aí de crescimento de uso de streaming. É isso. Tá ótimo, Bia. Ótimo. Obrigada, gente. João, você quer comentar? Ah, sim, gostaria muito. Primeiro, queria dar parabéns a todos os participantes da mesa, porque são inovadores, né? Essa apresentação da Bia foi ótima. A gente espera isso, Bia. Nós que estamos acadêmicos esperamos isso, porque temos uma guerra do streaming e temos um mercado para defender, né? E a gente não sabe, daqui a um ano, quem é que vai estar no comando desse mercado. É assim que as coisas se movem. Então, minha preocupação, em cima da apresentação tua e de outros que virão, mais ou menos, é como é que você imagina esse futuro imediato, porque daqui 6 meses pode ser que o audiovisual brasileiro esteja na mão, sei lá de quem, né? As coisas estão nesse ponto. E a gente vê o movimento, pelo menos da Amazon e outras plataformas, de se juntarem, né? Estão fazendo multiplataforma, estão trazendo para dentro dela plataformas que chamam de canais. Então, isso é uma questão que talvez agora comece a surgir. Ainda a gente não tem nem sequer plataforma para poder falar em multiplataforma, né? Temos alguma, até a Loki foi lá para dentro deles, né? Foi junto. E o segundo ponto, assim, como é que você vê a organização, vamos assim dizer, desse espaço, se existe algum movimento entre as pessoas que estão atuando nesse mercado agora, de organização de uma política de defesa, porque a gente sozinho não vai conseguir dar conta. A força do streaming internacional é imponderável, né? Existe algum movimento interno no país, alguma coisa que possa ser feito para isso? O Júlio também, todo o Igor também está nesse jogo, né? Porque é hora de se pensar nisso, né? Porque é por aí que passa. Mas parabéns para todos vocês, é o que precisa ser feito, né? E eu acho que o recorte, o modelo de negócio, o nicho, o enquadramento que vocês fizeram é perfeito, né, para o nosso audiovisual. A questão é de novo, né, a questão da audiência, se vai chegar mesmo um grande público, né, como é que se faz isso a partir desse trabalho que vocês estão iniciando, né? E eu não vi uma parceria institucional que possa ajudar, né? Vocês ainda não têm. Ancine conversa essas coisas, o governo federal conversa, existe um diálogo, porque é preciso, né? Sim, João. Eu aqui, para mim, essa mesa é importante. Eu agradeço o convite, mas também estou querendo ouvir todos aqui que são fundamentais, tem muito a dizer aí, porque o que vai acontecer. A gente também tá navegando aí, né, um pouco às cegas. O que a gente conseguiu ver é mapear essa tendência dessa questão da representatividade, dessa diversidade, da falta de janelas. Por isso, eu sempre também que priorizei a parte de tecnologia, porque eu não queria me colocar no mercado, a Insight TV, como uma opção de, não consegui isso, não consegui aquilo, vai ali. E ter limitações técnicas. Então, assim, a gente está páreo para qualquer streaming de ponta com relação a questões técnicas. A gente não sabe como vai andar, né, a questão de telas, que eu espero, acho que é importantíssimo, né, a gente continuar tendo, seja a TV linear vá para o streaming, dela não ter essa obrigatoriedade, isso preocupa, de certa forma, e é um ponto que os streamings chegam, que pensarem nos nichos, chegam também para agregar essas obras e não deixar parar, e se tem um público que quer ver isso, tem o produtor, tem a obra, tem que ter um intermediador nisso, que aconteça que faça um chegue o outro. E eu acho que a tendência de todos os mercados culturais, e tanto de música como de cinema, é a obra em si
acabar determinando qual que é o formato que ela quer, né? Porque ela que vai trazer o público, ela que é a grande estrela de todo esse mercado. Então, esse nicho de o canal que escolhe, o canal que compra, é a super plataforma que vai escolher você, vai começar a se intervir, vai modificar essa relação. Eu imagino que a obra que vai escolher, não, eu quero estar nesse streaming porque ele me dá isso, ou nesse porque ele me remunera mais, eu tenho meu público, então eu levo ele para onde é a plataforma. Então, a gente brinca internamente, não é o nosso slogan oficial, mas é basicamente uma plataforma para chamar de sua. E eu acho que achei demais, Jonas, a história do cinema, que eu acho que todas também, os canais de exibição devem se dar as mãos. Eu não acho que o streaming, a gente também não chega para brigar com o cinema. Eu acho que, pelo contrário, é pegar essa produção que às vezes não consegue permanecer mais no cinema e dar um maior destaque para essas produções, trabalhar mais essa divulgação, essa distribuição, essa promoção, e trabalharmos juntos, sim, fazer modelos. Nossos modelos de negócio, eles estão abertos, né? Eles estão se baseando. Primeiro, a gente está no pay-per-view dos lançamentos, né? No transactional. A ideia é os eventos pontuais, os festivais, né? Que são eventos pontuais, que daí é de acordo com a produção de cada festival. E alguns canais, a gente pensa, sim, em ter patrocinadores. Por exemplo, é difícil organizar um canal, no caso de curtas-metragens, que tenha um sistema de assinatura. Ele é mais difícil fazer como um modelo de negócios que tenha sucesso. Então, por exemplo, além de outros que a gente imagina, mas no caso do curtas, a ideia é você ter um acervo, mas alguém que pague por essa manutenção desse acervo. E sendo aberto ou não para o público, o modelo de negócios, a premissa é também remunerar sempre o produtor. Independente se ele está aberto ao público, alguém vai pagar essa utilização, seja alguém, um patrocinador que faça esse canal, ou seja por assinatura, ou pay-per-view, mas vamos sempre remunerar também o nosso mercado. Essa é a nossa ideia. E debater o assunto, né? A gente tem que realmente se unir. Perfeito, Bia, super obrigada pela tua apresentação, parabéns pelas plataformas, pela iniciativa, maravilhosa. Queria passar agora a palavra para o Júlio Workman, também um grandíssimo empreendedor aí, que está aí há muitos anos, né? Júlio é jornalista, ele atuou por 8 anos em várias redações, Jornal do Brasil, Folha de São Paulo, ele fundou a Sinapse Distribuição para TV, e também portais de streaming nacionais como Porta Curtas, e idealizou o canal Curta, né, hoje com 1,5 milhão de espectadores. Surpreendente esse número. Ele lançou em 2018 a plataforma de OTT, a Tamanduá, que promove uma estrutura de marketplace para TVOD e SVOD, com 3 pacotes de filmes, E tem também assinantes de banda larga fixa na Claro. Então, Júlio, por favor. Muito obrigado. Gente, eu vou fazer... Boa tarde. Tudo bem? Eu vou fazer uma loucura, eu vou fazer uma apresentação aqui navegando. Não vou mostrar PowerPoint, não, tá bom? E aí eu vou contar uma historinha para vocês, que é uma historinha que tem muitos anos já. Eu acho que é essa aqui. One moment. Sim. Olha só, a gente está no Tamanduá aqui, mas eu vou voltar no tempo até 2002. Fazem 18 anos, a gente lançou essa plataforma Porta Curtas, que o pessoal que é estudante de cinema deve conhecer. Aqui, no caso, a gente está fazendo um revival aqui do Grande Prêmio de Cinema Brasileiro. E a gente fazia a mesma coisa que a Bia está fazendo com o Festival da Zeta, o Kinofórum, até ano passado. Fizemos também esse ano, que era para fazer o festival online, dando um caráter nacional ao festival. E era incrível. Fazia 20 mil sessões, não caberiam essas pessoas nas salas do festival. Um fenômeno que a gente está vendo com os... Tem muito mais gente. Como é que é a plataforma?
era a mesma ideia. Eu adorava curta brasileiro e não tinha onde ver, só nos festivais. Então, vamos fazer um festival permanente. E a gente catalogou, até hoje, 12 mil filmes. Está dando para ver direitinho? Oi? Está dando, Júlio. Ah, 12 mil filmes catalogados e 1.400 filmes foram contratados onerosamente, a maior parte deles. E a gente tinha o patrocínio da Petrobras, que bancava essa contratação dos filmes. Mais recentemente, quando a gente contrata um curta para o Canal Curta, a gente contrata também para o Porta Curtas. E é uma curadoria, na verdade, o negócio era um B2B, porque a gente foi a primeira... Essa plataforma, gente, surgiu 3 anos antes do YouTube. E ela já tinha coisas bem incríveis. Por exemplo, fazer uma busca aqui por vermelho, que eu tenho uma obsessão por busca. E aí você vai ver aqui no Refine sua busca, a gente tem até diálogos, filmes que tem vermelho nos diálogos. Aí tem aqui o cartão vermelho da Laís Bodansky. Se eu entrar na ficha do filme, eu vou poder fazer o download do roteiro, tá vendo? Não devia entrar tanto assim no negócio. Vai aparecer aqui o roteiro. Daqui a pouco a gente volta aqui. Bom, então a plataforma vertical só de curta-metragem e tal. Aí os professores começaram, estão vendo aqui na esquina, no cantinho, na escola? Os professores começaram a pedir filmes para exibir na escola. E a gente conseguiu mais um dinheirinho da Petrobras, contratou uma opção de pedagogos para classificar os filmes. E todo filme que recebe uma classificação com aplicabilidade para uso pedagógico, ela começa a aparecer nesse curta na escola. Que a home aqui é um pouco diferente. E o acervo pedagógico, ele é... Já, tá vendo? Por disciplinas. Aqui, arte, 138 filmes. Estão conseguindo ver? Ou você vai por nível de ensino. Ensino Fundamental 2. Isso é nicho. Nicho é meu nome, gente. Eu adoro... Tenho que sair daqui. E no final, aqui... Apareceu um erro aqui, que mico. E tem uma... O que é interessante é que essa plataforma ela foi usada, é usada por 27 mil escolas no Brasil. E os professores fazem relatos de uso. Vou fazer um caminho diferente aqui. Isso aqui é um banco de relatos que você procura a experiência dos professores. Vou entrar aqui em Ciências Sociais, a invenção da infância. Da Casa de Cinema. Tá vendo? Tem 4 planos de aula de pedagogos e 5 relatos de professores. E, por exemplo, se eu entrar aqui em plano de aula, vocês vão ver como é que é o plano de aula. O conceito moderno da infância, da pedagoga Conceição de Oliveira. Então, ela sugere um uso... E no final aqui tem o currículo da pedagoga que fez, tá vendo? Com as publicações dela, porque o professor que lê esse plano de aula quer saber se o plano de aula tem propriedade, né? Vou dar um back aqui, e a gente vai ver um exemplo de relato de professor. Então, tudo isso, gente, são metadados que vão dando à obra audiovisual, que era um filme, outros usos e vão se tornando outras obras. Então, essa professora aqui, de uma escola do Paraná, Santa Lúcia, ela exibiu o filme da infância, esse filme é A Invenção da Infância, para 48 alunos de uma turma de formação de educadores. Olha que legal. E a gente pode ver o relato dela aqui. Objetivos do uso do filme, sequência de atividades, conte resultados da experiência. Então, essa é uma plataforma que propõe o uso de curtas-metragens em sala de aula. Vou pular para o Canal Curta. Aqui, todo mundo deve conhecer o Canal Curta, né? O Canal Curta, ele tá, a única grande operadora que ele não está é na Sky. Quem tem Sky não conhece, só conhece pela internet. E o canal Curta, ele também é um canal de nicho,
que surgiu no contexto da lei do SEAC, da TV Paga, né? E, gente, vamos combinar, plataformas de streaming de nicho não após os canais, que os canais ainda existem, os canais do SEAC, né? E é um canal super de nicho, porque você vê, olha como é que é a programação é temática. As segundas-feiras é música, MPB, jazz experimental, terça é artes visuais, arquitetura e design, artes cênicas. Quarta-feira, metacinema, documentário sobre cinema. E quinta-feira, pensamento, literatura, filosofia. Sexta-feira, história, sociologia, política. É um canal super cabeção. E imagina vocês se a gente propusesse para uma operadora de TV paga: vamos fazer um canal super cabeção? Iam rir da cara da gente. Mas, no contexto da TV paga, acharam a ideia boa, que não tinha um canal de bons documentários no Brasil. O History Channel tinha virado um canal de reality show. National Geographic também é um negócio de altíssima estimulação. Os bons documentários não tinham na TV. E esse foi o projeto, e a gente encontrou uma audiência. Tanto o Canal Curta quanto o Arte 1, eles encontraram uma audiência com uma demanda de conteúdo cultural muito forte. A gente tem, pelas pesquisas da própria NET, com muitos assinantes, a gente tem e projetando, a gente tem entre 1,5 milhão e 2 milhões de espectadores frequentes. Não é gente que assiste ao mesmo tempo, mas é um público que vem de alguma hora. Então, e o mais importante do Canal Curta é que ele é um CABEC, ele é um dos canais que tem a obrigação de exibir 12 horas de conteúdo brasileiro por dia. E a gente tem acesso ao fundo setorial do audiovisual. Então, depois, eu acho que é um objeto de uma outra conversa, mas o Canal Curta viabilizou, contratou 120 longas documentais e 800 episódios de umas 60 séries. Então, vai ter um estúdio, um volume enorme de produção, aprovada pelo Fundo Setorial, uns 60% disso a gente já estreou, 40% ainda assim estão em diferentes fases de produção. Existe um aqui no Envie Seu Projeto, tá vendo? Essa aba aqui, ó. Ela recebe projetos do Brasil inteiro e a nossa equipe de curadoria analisa os projetos, são projetos para pré-licenciamento. No momento, tem uma crise na Ancine, que é a secretária do Fundo Setorial, então o negócio está meio paralisado lá, mas a gente conta que ainda vai, que esse sistema ainda vai ser salvo, torcemos por isso. Muitos deputados se mobilizando para fazer adequações na lei do SEAC para que ela possa continuar. Bom, nada mais natural, toda essa produção sendo uma produção original, né, inédita, feita para o Canal Curta, e mais tudo que a gente licencia pronto para exibir, tinha que cair numa plataforma de streaming. E está aqui, a gente já tinha experiência muito em catalogação e tal, está aqui, por exemplo, Banquete Coutinho, um documentário que é uma rara entrevista com o Coutinho e tal. Então, só para vocês terem uma ideia, a gente está aqui, vou aqui na home aqui, ó. Essa plataforma, ela tem vários pacotes, ela é como se fosse uma como é que você falou, Alessandra? É um marketplace, né, que a gente pode ter vários planos, não é uma assinatura única. Você pode assinar, você pode alugar os filmes, mas você pode alugar os planos. Então, vou botar aqui CineBR, por exemplo, é um plano que está por R$ 9,90. Esse plano, ele pode ser alugado no varejo, ele tem destaques, documentários sobre cinema brasileiro, 2.640 episódios, filmes dramáticos, que são da história do cinema brasileiro, Copacabana, Mon Amour, Luiz Gonzella, mais vídeos, mais recentes e tal. Vou mostrar para vocês como é que é por exemplo, vou entrar aqui no filme do Glauber.
do Eric, né? Mostrar para vocês como é que é a ficha do filme. Quando você faz uma plataforma de nicho, a tua ficha tem que ser super diferenciada. Olha aqui, a gente tem a ficha técnica, todos os nomes. Aqui só está Caliban. Ah, esse filme é da Caliban, do Silvio Tendler, né? Em geral, a nossa ficha técnica é super sofisticada e qualquer nome que você clica, você vai lá para a obra completa daquele nome na plataforma. Você tem filmes relacionados por tag, por diretor, por produtora, por nível de ensino, por área de ensino, por componente curricular de disciplina. Isso aqui já é abrindo um segundo nicho também para educação. Bom, vou voltar aqui para explicar um negócio. Esses planos, CineBR, CineDocs e CineEuro, que é curado pela Filmelier, são só filmes franceses, cult, independentes. Tá? Franceses não, europeus, desculpa. Esses três planos eles estão disponíveis para assinantes de banda larga fixa da NET, da Claro. Quem tem Claro pode ir lá na sua conta, vai ver que tem lá uns centavinhos atribuídos a esse plano e a gente entrega, tem 7 milhões de assinantes de banda larga fixa da Claro e esses três planos aqui, a gente recebe um valor fixo deles. A política aqui, o business, é também um pouco diferenciado. Quando um produtor entra aqui por entrar e ele bota o seu login de produtor, aparece uma área de gestão de copyright dele, gestão de royalties, né? E a gente paga 85% do que a gente recebe da NET, aí 50% vai para os produtores. E esse troço, olha aí os filmes que tem. Eu vou explicar depois o modelo de negócio aqui, tá? Tem aqui vários planos, além dos que estão disponíveis na banda larga fixa da NET. Você tem aqui um plano, por exemplo, para estudantes do Enem, também é um super nicho, tá vendo? A gente pegou os filmes que têm a ver com as habilidades que são exigidas na área de Enem humano. Nesse caso aqui. E um outro plano também que é para a formação de professores na área de humanas também. Que é muito legal. Tem filmes sobre pedagogia, história, antropologia, filosofia, artes e tal. E aí a gente, por aqui, quem está participando, não sei se tem muita gente, os alunos de cinema que estão das escolas que formam o Forcine. A gente criou um pacote de filmes específico, que tem 140 filmes de metacinema. São documentários sobre os fotógrafos do cinema brasileiro, os editores do cinema brasileiro. E quem está participando desse congresso, basta se cadastrar aqui e botar o cupom, chama-se Forcine, não é isso, Alessandra? Isso. O nome do cupom é Forcine, e você vai ter gratuidade por um periodão aí para curtir esses documentários sobre cinema brasileiro, sobre história do cinema mundial. Super nicho, porque a gente não está afim de concorrer com a HBO nem com a Netflix, a gente sempre acha que a gente tem um nicho com quem a gente fala. Bom, aí a gente, da mesma forma que a gente pegou o Porta Curtas lá de trás, e atribuiu classificações para uso pedagógico aparecendo no curta na escola, tudo que tem no Tamanduá, se for botar aqui em filmes, no Tamanduá tem 3.750 filmes catalogados, tá? Que já pode assistir. E a gente criou o Educaflix, Tamanduá Edu, que tem 2.000 filmes, 2.100 filmes, menos de 1.700 filmes que o outro, que já tem classificação pedagógica. Vamos pegar algum de história aqui para a imagem do Estado Novo do Escorel. Vamos ver esse aqui, é uma série. Imagem do Estado Novo. As aplicabilidades pedagógicas aqui do filme. Ensino fundamental, anos finais, ensino médio, ciências humanas, história e sociologia.
Se eu clicar aqui em história, vou ter como resultado de busca todos os... Vai andar. Vou ter como resultado de busca todos os filmes que têm história de alguma forma. Trump driblando a democracia. Enfim, é uma navegação toda por aplicabilidades pedagógicas. Tá? E também tem, lá o Tamanduá também tem coleções, que é para formar trilhas de conhecimento. Olha que interessante, vou dar um exemplo aqui super legal. Qualquer pessoa pode fazer uma coleção. Tá? Que nem é a mesma tecnologia lá do porta-curtas, que cada usuário tem direito a construir uma cinemateca com várias coleções, com várias pastas. Né? Aqui ela se chama coleções. Vou pegar uma aqui de filmes brasileiros. Ó, de História do Brasil. Espera aí, vou pegar uma outra aqui. História do Brasil, de Juscelino Kubitschek, a Constituinte. Você abre uma coleção, essas coleções vão poder ser alugadas como uma série de um filme, tá? Então, tem aqui o componente curricular, a classificação, as habilidades, e são 10 filmes, olha que legal. Ano JK, do Tendler, Django, Tancredo Neves, O Dia que Durou 21 Anos, é uma série em 3 episódios, que relata os anos da ditadura militar, Em Busca de Ara, o filme da Fidel Lamarca, Operação Condor e, por fim, a Constituinte, documentário sobre a Constituinte. Então, o cara assiste em 10 filmes, como se fosse uma coleção de filmes, para adquirir um conhecimento sobre esse período. Vou descompartilhar aqui para a gente voltar a conversar. Ou alguém quer que volte em alguma dessas 1000 coisas que eu mostrei? Porta curta, Tamanduá. Vou voltar aqui, né? Então, a gente está aí há 18 anos no streaming de nicho e operamos também o canal. O que eu queria dizer é que não funciona muito, eu acho muito difícil uma plataforma de streaming funcionar sem ter, se ela está ligada em algum esquema. Primeiramente, tem uma plataforma de nicho que foi lançada em São Paulo recentemente, em São Paulo Nacional, que é a Belas Artes à la carte. Que ela está ligada a uma distribuidora, a Pandora, que tem também umas salas de cinema, um modelo bem parecido do Johannes, provavelmente. É uma plataforma de streaming que tem um associado salas de cinema e uma distribuidora. Então, ela é uma ponta, a plataforma de streaming segmentada. No caso do Art On Play, existe o canal de televisão, que tem as contratações do canal, que tem as produções do canal, e o streaming vai consolidar a perenidade daquilo. Da mesma forma, o Tamanduá e os produtos decorrentes, eles são resultado da atividade do Canal Curta e da minha atividade pregressa como distribuidor, que durante 30 anos eu atuei fornecendo conteúdos para as emissoras de TV culturais, educativas, TV Escola, TV Cultura. A gente foi assim, um grande fornecedor dessas emissoras durante 30 anos. Então, tem milhares de conteúdos para todos os interesses, já com master em casa, dublados ou legendados. Então, tudo isso dá o punch, dá a energia necessária para você poder ter uma plataforma com conteúdos. O que eu ia explicar sobre o revenue share com os produtores, daqui a pouco eu explico se alguém perguntar. Ok. Júlio, eu tenho algumas questões para te fazer, mas antes queria fazer uma provocação ao Jonas, só para ele ficar... Depois ele responde. Jonas, você acha que o cinema no streaming tem chance de fazer mais sucesso do que as séries nórdicas? Pode responder depois essa pergunta. Vai sair do assunto I love as séries do Norte, da Europa. Não, Júlio, eu fiquei aqui pensando o seguinte,
Se a gente somar todas as tuas, teus, claro, você tem um histórico, eu acompanho, tenho curtas lá no teu portal, fundador de, nossa, uma história fantástica, e parabéns, porque a persistência é o que importa, né? Você, e você fez, eu acho, que os movimentos, né, passar para a plataforma, tudo isso, na hora certa, fundou, um visionário, né? Nós precisamos de visionários nesse país. Ah, obrigado. Eu só fico preocupado, assim, na verdade, a pergunta é que se for somar teus planos, e nós sabemos que plataforma lida com quantidade, e esse dado você tem uma quantidade gigantesca, né, de obras, e as pessoas buscam isso, mas se a gente soma os planos individualmente, nós temos aí um valor de, vamos dizer, um valor da net, né? E exatamente esse tipo de modelo de negócio que o streaming, né, liberou, a gente acessa conteúdos na plataforma. A grande diferença, me parece, entre o modelo de cinema e do streaming é que você não paga mais ingresso, né? E isso aí, devagarzinho, vai fazendo uma mudança estrutural muito grande, né? Você paga o acesso a conteúdos. E ainda, claro, vai existir, vai persistir o modelo de filmes pagos, mas eu acho que é esse o ponto, assim, comercial que pega, né? Você ter um modelo de negócio que não passa. Você está bem preocupado com essa, com a questão da remuneração? Você perguntou para o Johannes, né? Deixa eu dar uma ideia aqui como é que funciona. E outra questão, para depois você responder, só então, é o seguinte, e esses dados todos, já que você tem tags, você tem uma segmentação dos conteúdos fantástica, assim, uma visão espetacular. Isso gera muitos dados, né? Muitos dados. E dados é tudo que você, na verdade, precisa para antecipar, prever, enfim, fazer o modelo de negócio funcionar. Então, como é que você junta as questões dos planos com o modelo, esse modelo de negócio baseado em dados, pressupondo que seja um pouco a tua política? Olha, vou te falar, vou responder a segunda pergunta primeiro. A gente cataloga muito bem os filmes, não apenas com os metadados de IMDb, que são os metadados de filmes, a gente joga as listas de diálogo para dentro de uma tabela full text search, entendeu? Eu gosto muito de tecnologia e, na verdade, essa catalogação, as tags e tal, o que eu boto lá, galera? Tem que ter 3 tags no mínimo, entendeu? E tem que ter essa catalogação rica, tem que ter foto. E não é com o objetivo, hoje em dia todo mundo fala de big data, de você fazer algoritmo de indicação, não é nada disso. É só para facilitar a busca de quem está navegando, entende? Porque é muito chato, a maioria das plataformas de streaming, você só consegue buscar por diretor ou por elenco e não tem nada para você buscar, então é muito chato. As melhores têm busca em palavra na sinopse, mas muito raro. Tá? Você pode procurar aí, é uma porcaria as buscas das plataformas, em geral. Não tem essa sofisticação que a gente oferece. Como eu estou tratando com um público que tem tudo a ver com o meu conteúdo, é um público de nicho, eu espero que ele queira vasculhar o conteúdo de mil maneiras, né? Então, a gente, desde o começo, antigamente, os sites, você escolhia, quer buscar no título, quer buscar no sinopse, o meu não. Bom, o cara busca em tudo e eu apresento para o cara. Olha, tem tantas ocorrências em sinopse, tantas ocorrências em título, tantas ocorrências na lista de diálogos do filme. Então, é claro que isso vai facilitar. Como você viu ali, filmes relacionados, essa é a chave de todas as plataformas hoje. Eles são relacionados só com a que eu estou contando. É relacionado por diretor, é relacionado por tag, ou por disciplina, ou por tema. Enfim, o cara vê ali ao que se dá aquele relacionamento, diferente do relacionamento do Netflix, que eu acho que faz um combo lá e oferece os filmes que, teoricamente, a pessoa gosta, acerta. Com relação a dinheiro, a plataforma tem o TVOD, que é igual um cinema, o cara paga o ingresso para ver o filme, para alugar o filme, né? É mais barato, mas paga. E a outra opção é o SVOD desses diferentes planos. Aí, a brincadeira aqui, você é louco, você vai ter uma opção de planinhos. É muito difícil já você comunicar, fazer o marketing de um nome, um Netflix, é tão difícil. Se fosse um Globoplay, uma plataforma qualquer, ou a Belas Artes lá do Sturm,
Você vai querer fazer várias marcas? Eu falei, não, eu quero fazer várias marcas, porque eu quero... O cara vai assinar só o porta-cortas. É R$3. Entendeu? Ele quer assinar um negócio de curta, ele quer assinar um negócio só de documentário brasileiro. Beleza, ele pode. Então, esse é o conceito por trás dessa... É claro que custou muito mais caro o desenvolvimento de TI desse negócio, é bastante complicado, muito complexo e tal. Com relação à grana, a gente tem uma transparência absoluta. Como eu sou distribuidor há muitos anos e distribuí muito conteúdo brasileiro para a Europa, e sempre tive uma reputação de ser super transparente e tal... a plataforma ela deu um passo na frente de todas as outras, que a gente tem um sistema de reporte online. O cara vê tudo o que está acontecendo com o filme dele, né? E a gente tem uma maneira de dividir a receita de subscription um pouco diferenciada, que uma parte a gente paga, a parte que vai para os produtores, né? Uma parte remunera a permanência do filme naquele plano, que está tendo a receita, e uma outra parte remunera conforme o número de minutos do filme do cara, dos filmes exibidos naquele mês, frente ao total de minutos exibidos pelo aquele plano. Então, eu trouxe muito complicado de fazer a conta, mas que é muito legal quando o cara vê lá direitinho. Ó, recebi tanto de permanência do meu filme, só do meu filme está ali, recebi mais tanto de performance. Qual é a performance? Tal filme foi assistir tantos minutos, tal filme foi tantos minutos, entendeu? E o total de minutos exibidos pelo plano. Isso é muito sofisticado, acho que não interessa aos alunos do Forcine, talvez interesse mais ao corpo docente. Mas é o que temos na mesa. Essas plataformas todas. E o que é muito legal é a versatilidade que essa plataforma tecnológica deu, que quando eu fui convidado para falar aqui com vocês, eu imediatamente falei, gente, vamos fazer um plano para estudantes de cinema e vamos oferecer, e estamos dando aí o cupom, está funcionando. Ótimo. Bom, eu também queria dizer... Tem alguma pergunta? Eu ia falar isso, se os colegas da mesa quiserem fazer perguntas entre si, fica à vontade, senão a gente passa para o próximo... Johannes, if you want to ask something, it's okay in English for me. Então, vou chamar o Igor. O Igor Kupskas. O Igor Kupskas é hoje o diretor da O2 Play, distribuidora da O2 Filmes, produtora de Fernando Meirelles, da Paulo Morelli e André Barata Ribeiro. O Igor entrou na empresa para criar o departamento em 2013. É jornalista com pós-graduação em marketing, começou a carreira em 1999, no site de cinema e pipoca. Em 2013, inaugurou o departamento de marketing digital da Europa Filmes. Igor, então, fica à vontade, por favor. Olá a todos. Obrigado pelo convite. Eu vou dividir uma apresentação que eu fiz, que, na verdade, é um webinário que a gente fez... logo no início dessa pandemia, para falar um pouco sobre o que a O2 Play faz. E deixar muito claro que, ao contrário dos colegas aqui, a O2 Play não é uma plataforma, né? Nós fomos sócios da primeira versão do SP Cine Play, lá no início, então a gente participou do nascimento do SP Cine Play, na fase beta, mas depois a gente rompeu a parceria, então nós não temos mais uma associação com o SP Cine Play, mas somos sim uma distribuidora que trabalha bastante com o digital. Eu vou apressar a apresentação, porque ela foi pensada para um pace mais lento, mas eu acho que, enfim, funciona um pouco para exemplificar aqui o trabalho que a gente tem feito na O2 e quem somos, afinal de contas. Então, como você colocou, a O2 Play faz parte da O2 Filmes, que é uma produtora bastante reconhecida no mercado, né, do Fernando, da Andrea e do Paulo. A O2 tem crescido bastante nos últimos anos, e além da produção,
tem um grande setor de pós-produção, então a finalizadora essa parceira em todos os processos de deliveries e encoding, então a Play tem uma relação muito próxima da pós. Assim que passar a pandemia e o nosso isolamento social, convido todo mundo a visitar a O2 no nosso centro aqui em São Paulo. E a O2 Play surgiu em 2013 como uma distribuidora, e tal qual uma distribuidora, a gente tinha um foco, nós tínhamos a ambição sempre de trabalhar o espaço dos cinemas, representar filmes para lançar em cinemas, o espaço theatrical, mas desde o início também no olho no video on demand. Então, desde 2013, contatando as plataformas para ter também um pouco essa característica de agregador do espaço de video on demand. Então, no primeiro filme que a gente lançou em cinema foi o Cidade Cinza, a gente chegou a lançar um filme bem comercial chamado Coração de Cowboy, em 2018, em mais de 200 salas de cinema, e nós lançamos no ano passado os filmes da Netflix em theatrical, um deles sendo o Dois Papas, que o próprio Fernando Meirelles dirigiu para a Netflix. Então, a gente sempre teve uma proximidade, mesmo nessa nossa experiência theatrical, em, de alguma forma, questionar a janela, repensar a janela e estar próximo do ambiente digital também. A gente tem ido cada vez mais para os mercados internacionais, como uma agente de vendas. E para dar um pouco mais de detalhe da nossa atuação como um agregador, eu vou rapidamente aqui contextualizar o que é esse ambiente do video on demand, né? Quer dizer, se tem alunos assistindo aqui, talvez seja algo que seja até bem didático, mas o acho que o interessante desse ambiente do video on demand é imaginar ele como uma atividade digital, que é distribuída via IP, que a gente consegue assistir por múltiplos aparelhos, então, ao contrário de um videocassete que você precisava de um videocassete para ver filme em fita, você consegue ver filmes no seu celular, no seu computador, na sua televisão smart, né? O video on demand tem uma revolução nisso por si só, sempre disponível. Temos plataformas interativas e inteligentes, então muito bom ver o que o Júlio apresentou, a gente falou um pouco aqui já também, ele colocou essa questão também da Netflix tentar acertar o que você assiste. Então, essas plataformas elas têm uma relação individualizada, com muitas delas individualizada com o seu cliente, que é interessante. Outras são altamente editoriais, então as plataformas escolhem os filmes que elas querem colocar em evidência, e a gente tem esse espaço de uma eventual e possível biblioteca infinita e globalizada, né? Então, esses elementos para um distribuidor agregador são elementos que mudam muito o jogo frente ao que um distribuidor fazia antes. Então, no início dos anos 2000, com DVD, e o que a gente faz agora, nesses últimos anos, esses 7 anos de O2 Play, isso muda radicalmente por causa dessas características. Nós, como agregadores, a gente faz a ponte entre você, dono do conteúdo, e as plataformas. A gente pode fazer essa ponte por vários territórios diferentes. Então, por natureza, um agregador é um distribuidor global, né? Acho que isso muda também muito de figura. Nós recebemos as vendas e os repasses das plataformas e enviamos o share dos produtores. Em muitos casos, administramos a loja. Então, por exemplo, o iTunes, nós somos fornecedores do iTunes. Eu que posso fazer ajustes na sinopse, eu que envio o trailer, eu que faço a gestão do preço. Então, a gente põe um pouco a mão na loja. E a gente faz toda essa gestão, quer dizer, a gente recebe os materiais, manda os materiais para pós, toda essa questão do encoding, e temos uma comissão das vendas. Então, para o agregador, quanto mais venda, melhor, mais receita, e por isso é importante para mim pensar o marketing junto com o produtor. Eu quero posicionar melhor esse conteúdo para ele ter um melhor resultado nas plataformas. Após, como um exemplo, é uma encoding house brasileira, e ela tem que, acima de tudo, conseguir entregar o pacote digital para as plataformas. Então, para isso, ela vai trabalhar materiais de diversas fontes, conseguir se relacionar com o maior número de plataformas possível, tem um trabalho muito apurado de quality control, porque, de novo, só para dar um exemplo de uma plataforma radicalmente preocupada com qualidade, você tem que ter um material muito isento de defeitos para entrar na Apple, por exemplo, no iTunes, e após ganha por job, né? Ganha por filme encodado.
aqui, enfim, isso aqui é coisa muito básica, mas é incrível como tem muita gente que ainda não domina, né? Então, quais são os tipos de VOD, que é algo que um contrato, ele está negociando um filme e tem lá assim, ah, eu vou licenciar o VOD do seu filme. Cara, o VOD é hoje essencialmente tudo. Ainda mais num ambiente que você não tem cinema funcionando e com os canais de TV indo para o streaming, né, e o fim do físico, DVD, Blu-ray praticamente inexistentes, são traço, né, para a maioria dos títulos, o VOD é tudo, todo o seu filme é VOD. Então, você tem que entender que quando você fala de VOD, você fala do TVOD, que já foi até citado aqui, que é o transacional, você faz uma transação para ver um filme. Então, João, você falou até dessa coisa do fim do ingresso, eu diria que no ambiente do VOD, o novo ingresso é o transacional. Você pagar para ver um filme, né? E isso é muito forte em plataformas como Apple TV, no caso, né? iTunes e Google Play ou YouTube Filmes. A assinatura, que todo mundo conhece de tranquilidade por causa da Netflix, que nada de braçada aqui no Brasil. Então, você assina um serviço e acessa todo o conteúdo que tem ali, como o Prime Video. Tem plataformas que estão, especialmente no Brasil, estão chegando muito fortes, que são plataformas baseadas em publicidade. Tem uma que todo mundo também já conhece, que é o YouTube, né, e que é aberta para o usuário pode subir o seu conteúdo e tentar monetizá-lo através da publicidade. Mas tem novas plataformas como o Pluto TV, que estão chegando no Brasil entre novembro e dezembro. E temos também plataformas híbridas, que não são nada mais do que plataformas como o Now, como a Look, a própria Tamanduá aqui, que o Júlio explicou, falando sobre você ter na mesma plataforma mais de um modelo, tanto SVOD quanto TVOD, várias possibilidades. E é interessante pensar também que para cada um desses direitos você tem formatos de repasses diferentes. Então, o transacional, a plataforma é revenue share. Você tem um preço no produto, o consumidor paga, a plataforma fica com um pedaço e passa o restante para nós. Na assinatura, depende. A gente já tem cada vez mais modelos. Então, a Netflix é um fee negociado. A gente tenta fazer uma venda para a Netflix como faria uma venda para um canal de TV de assinatura, de pay TV. Então, a gente tem a nossa comissão e faz o repasse para o produtor. Já a Amazon Prime Video hoje, apesar de ser uma plataforma de assinatura, ao contrário da Netflix, que é muito fechada, a Amazon tem um programa para alguns distribuidores, para alguns produtores, que é o Amazon Prime Direct, em que a gente consegue subir o filme na plataforma e a gente ganha por minuto visto. Então, eu consigo subir o seu filme na Amazon e quanto mais vezes ele é visto, mais a gente ganha. E tem alguns outros modelos também, baseados muito na publicidade e na divisa de receitas entre os produtores e os fornecedores de conteúdo. Aqui, só para falar rapidamente sobre alguns cases do que a gente já fez na O2 Play, em 2014 a gente lançou um filme chamado Junho, que foi um lançamento day and date, ou seja, ele estava no cinema e no VOD no mesmo dia. Então, em junho de 2014, o Junho estreou em 13 salas de cinema no Brasil e no iTunes. Então, aqui no destaque, você tem aqui Junho nos cinemas agora, alugue já. E parte da iniciativa dessa estratégia é tornar o filme mais atraente para o editorial. Como eu falei antes, o iTunes é altamente editorial, ele que escolhe os filmes que estão aqui. E por causa dessa parceria, o nosso filme estava logo na cara da plataforma. E eu falei também que a gente consegue ser global, e, claro, a gente tinha aqui muito apoio da Folha, então a gente teve uma campanha bastante intensa com o apoio da Folha, e somos globais, então toda o Junho estreou na mesma data no VOD, no iTunes, no Brasil, e em muitos outros países também através do iTunes. A gente entrou em toda a América Latina, a gente entrou em todos os países de língua inglesa que tem a loja e, como um grande destaque, editorial. Outro case foi o 45 Dias Sem Você,
que também foi feito simultâneo, cinema e video on demand. É um filme que a gente teve... foi muito interessante ver a repercussão que ele deu na imprensa, até por causa desse modelo. Essa é uma coisa que eu acho importante ressaltar, quer dizer, agora que a gente está sem os cinemas, eu acho que a imprensa já teve, a imprensa e a crítica já teve antes mais dedos em fazer uma crítica ou dar espaço para um filme que vai direto para o digital, enquanto que o cinema sempre teve o espaço nobre da crítica, da repercussão, os editoriais, e hoje a gente tem tido cada vez mais lançamentos digitais, ou mesmo nativos digitais, que têm espaço nos jornais. Então, no caso do 45 Dias Sem Você, quando a gente lançou, o próprio Miguel Barbieri falou aqui, né? 45 Dias Sem Você tem a ousada e arriscada proposta de ser lançado nos cinemas e nas plataformas digitais, comunal, ao mesmo tempo. Pelas locações e fotografia, cai bem na tela grande. Ou seja, opção para o consumidor, vai onde quer. A gente teve uma ampla repercussão, foi muito legal, e a gente fez algumas peças especiais para o Now, também com o elenco, dizendo que o filme estava nesse modelo e tudo mais. E é um filme que a gente lidou vendas para o mundo todo, então a gente fez umas vendas muito interessantes também para o mercado americano, aqui ele no Amazon americano. Sepultura Endurance foi um outro trabalho super legal, a gente fez uma premiere nos Estados Unidos, lançamos ele no Brasil em VOD no Dia do Rock, e por isso, de novo, tivemos um bom destaque editorial, tanto no iTunes quanto no Now, por causa de sessões dedicadas a filmes de rock. Então, eu acho que uma coisa legal na Play, o que a gente faz e tenta fazer cada vez mais, é entender o filme, entender o perfil do filme, entender o caminho do filme junto ao seu público e entender cada uma dessas plataformas para fazer a melhor estratégia para você ter um destaque e o melhor resultado nesse ambiente todo. E o Sepultura Endurance também teve uma venda Latam para Netflix, Brasil e Latam. A gente tem feito um esforço de trazer filmes brasileiros antigos de volta e tentar colocar esses filmes no ambiente do VOD e do digital. A gente teve a obra inteira do Hugo Giorgetti, a nossa, no digital, e a gente conseguiu um destaque super legal para ele, junto com Uma Noite em Sampa, que era o filme mais novo dele na época, e os filmes do Hugo. É algo que a gente quer fazer cada vez mais, a gente conseguiu fazer isso pelo Tony Venturi também. Teve um período que o Fernando Meirelles foi um curador do iTunes, e ele fazia listas recomendando filmes dentro da plataforma, foi a primeira vez no mundo que isso aconteceu, então para nós foi bastante interessante. E nós somos o agregador oficial do Canal Brasil nas plataformas iTunes e Google Play. Então essa é a O2 Play. Uau! Legal, Igor. Primeiro acho que você deu uma aula, se deu uma aula para uma questão que os alunos e os colegas que estão participando... terminou, Igor? Desculpa. Sim, terminou. Eu estou tentando sair do share aqui, agora foi. Eu acho que você trouxe uma questão que para nós na academia ainda não é clara. Quando você mencionou agregadores e distribuidoras, esse é um conceito ainda muito vago. E eu acho que está chegando agora, está vindo do mercado e na academia ainda não se instaurou como reflexão. Então, agradeço muito você ter trazido essa questão, porque a gente sabe que muda todo o perfil, né, do que era distribuidora, mais focada dentro do modelo de negócio mais linear, vamos assim dizer, e quando você fala em agregadora, você já pensa em múltiplas janelas, já pensa em outra dinâmica. Né? Então, não sei se você quer destacar algum ponto, ou depois vão chegar perguntas também pelo YouTube, pelos colegas, mas agradeço muito, porque isso é um ponto que eu sei que academicamente é muito relevante. Talvez os colegas tenham alguma questão. Eu só diria assim, a curadoria dentro desse trabalho, como é que ela funciona? Né? O agregador, como é que, na verdade, o processo, se você puder resumir, desde a curadoria até o final, no que é que difere, basicamente, das distribuidoras antigas, ou a experiência, se não for tomar muito tempo? Não, eu acho assim, primeiro que, claro, eu não sei dizer o quanto isso está consolidado a ponto de existir uma resposta única, certa ou errada. Eu acho que é um mercado novo e que tem se reinventado por N razões. O que eu vejo é que nós, hoje, na Play, eu até tenho...
quando eu uso a palavra agregador, basicamente o que eu estou dizendo é que eu sou conectado às plataformas, eu vou direto às plataformas. Mas existe. Uma sala de cinema. Exato, quer dizer, então assim, não é todo distribuidor que entrega direto nas plataformas que nós entregamos. Hoje, nós além destas poucas que eu citei, a gente já trabalha com assim, mais de 14 plataformas, com algumas que a gente já entregou muito conteúdo, outras que a gente entregou pouco conteúdo, muitas brasileiras, outras internacionais. Isso está crescendo muito também. Esse ano a gente viu um número de plataformas novas aparecendo, e eu diria que a gente é quase que uma distribuidora digital, no sentido de que o que difere nosso trabalho de outras agregadoras é que uma agregadora típica vai muito no volume, ela opera muito no volume. E não sei se a agregadora tem tantas condições de pensar individualmente a campanha de cada filme que ela trabalha. Ela muitas delas representam centenas, às vezes milhares de títulos, enquanto que nós temos uma proposta um pouco mais tailor-made, é um pouco mais... Eu vou pensar um pouco cada filme, eu vou acompanhar o trabalho da campanha de cada filme. Nós também trabalhamos com muitas outras janelas. Eu trabalho com o cinema, eu trabalho com os canais de TV, a gente tem uma relação mais ampla com esse conteúdo, enquanto que outras agregadoras são específicas de VOD, VOD, VOD. Mas o mercado está aí para cada um se posicionar de um jeito, enfim. Ok. De novo, chegaram duas questões pelo YouTube, duas perguntas do público, uma direcionada do colega Christian Pellegrini, direcionada para a Bia, diretamente, Bia. É do Christian. Christian adora séries, um grande amigo. O Christian pergunta assim: Bia, queria saber mais sobre como estão desenvolvendo o projeto de games. E uma segunda questão, depois que a Bia responder para todo. Bom, eu faço depois a segunda questão. Bia, fica à vontade. Como falado, né, nós somos novos, a gente iniciou em agosto, então são vários canais com atividade, os serviços e sistemas operacionais totalmente diferentes, né? Então, o game, a gente está ainda no nosso roadmap para a gente colocar no ar, mas a ideia é, não temos ainda uma data de lançamento, mas a ideia é também falar sobre o mercado, ser um espaço para falar sobre o mercado de games, não só também de lançamentos, atualizações, como todo o universo dos desenvolvedores e quem trabalha para a produção de indie games e tudo mais, e fazer também a cobertura desses campeonatos online, emergir nesse universo. Para isso também, como toda a representatividade que a gente busca, vamos fechar essa curadoria nesse quesito games aí com pessoas, com desenvolvedores da área mesmo, para lançar aí de uma forma bacana para quem curte, né, para quem é dessa área e gosta de game. Espero que o Igor tenha ficado satisfeito com a resposta. Uma outra questão que veio do público, aí para todos vocês pensarem: existe alguma possibilidade de termos a oferta de filmes por stream de forma gratuita para o público, que gere renda para o produtor e o exibidor, sem estar vinculado ao Google? Igor, vai. Quem quer responder? Eu passei muito rápido na apresentação, mas quando a gente fala de AVOD, acho que é exatamente isso que a gente está falando. A Pluto TV, por exemplo, é uma plataforma que é do grupo Viacom e que tem a proposta de exibir uma série de conteúdos com breaks comerciais nos conteúdos. Então, a gente até brinca, fala: nossa, de onde o pessoal tirou essa ideia de passar conteúdo de graça e ganhar dinheiro com break comercial, né? Nunca vi isso antes, assim. Então, o que a gente tem é um bocado a reinvenção da TV aberta na internet também. Então, cara, o que eu sei, assim, da minha experiência com essas plataformas ainda... Alô? Perdão. Tá ruim? É.
Está dando, tá travando aqui, né? Não sei. Eu abro a palavra, então. Caiu, será? Alô? Oi. Alô, você me escuta? Todo mundo e o Igor estava bem. É, o João, acho que a internet dele, né? É, então vacilou aqui. Mas acho que voltei. Tá, eu estou vendo você também. Está tudo certo. Igor, está aí? Eu estou escutando vocês, não sei se vocês me escutam. Pode continuar falando, Igor. Ah, desculpa. Não, eu acho que tem. Eu acho que se tem uma coisa que eu acredito que vai crescer muito são essas plataformas baseadas em publicidade, e não só do Google. É um movimento forte, assim. O quanto vai dar de dinheiro, eu não sei. É muito volume, tem que ter muita audiência para dar dinheiro mesmo. Pelo menos é o que me parece. Agora eu caí. Eu caí também. Vamos ver se volto. Estamos te escutando, João. Ah, tá. Acho que está todo... Oh, a rede está oscilando agora, nesse momento. Podemos passar para a próxima apresentadora? Não sei se alguém quer comentar a pergunta, mais algum comentário, pergunta do público. Tatiana. Oi, João. Pronto. Oi. Vamos lá, então, fazer um breve. Tatiana, da Ponte Nórdica. É consultora em projetos audiovisuais do Instituto Cultural da Dinamarca, assina como coordenadora geral de curadora do Festival Ponte Nórdica. Organiza o CineCamp, plataforma de cinema para o Instituto Cultural da Dinamarca. Em 2019, lançou com o Instituto Cultural da Dinamarca, em parceria com ArtTrax, o filme Rainha de Copas, e realizou o Laboratório de Diálogos Nórdicos e Mentoria para Pitching Audiovisuais, a Pitching Audiovisuais, Diversidade Importa, no Rio de Janeiro, em parceria com a Casa Firjan, e com apoio das embaixadas nórdicas no Brasil, em especial apoio financeiro da embaixada sueca, relativo à vinda da mentora sueca. Ah, desculpa. Mary Kelson, acho que é. Produziu e assina como coordenação tanto curatorial quanto da produção do Festival Ponte Nórdica em 2018 em Curitiba e Rio de Janeiro. E edição comemorativa do CineCrep Dinamarca em foco de comemoração dos 10 anos do Instituto Cultural da Dinamarca no Brasil, no Rio de Janeiro, São Paulo e Brasília. Em 2017, no Nibis Cultural, coordenou o seminário Mulheres em Foco no Audiovisual, Seminário da Equidade, Igualdade e Gêneros, com a especialista sueca em audiovisual, Ellen Tejner, estou falando das traduções, com apoio da Embaixada da Suécia e Dancine, e produziu a pesquisa no Brasil sobre séries de do professor Usman Schausen Jacobsen, da Universidade de Dinamarca, apoiada pelo Instituto Cultural da Dinamarca. É, olha. Vai, Tatiana. Oi, João. Prazer. Gostaria de agradecer primeiro aí ao Forcine por essa parceria com o Instituto Cultural da Dinamarca. Está aí na tua lista toda contando a história. Na verdade, está aí claríssimo, né? A pesquisa de 2017. A gente participou da pesquisa da Alessandra Ofiskar com a Universidade de Aarhus, na Dinamarca. Pois bem. O Festival Ponte Nórdica é uma iniciativa do Instituto Cultural da Dinamarca com apoio das embaixadas nórdicas no Brasil, que são 4, né, Dinamarca, Suécia, Noruega e Finlândia. E é uma iniciativa nórdica, então tal, a gente traz umas 2 países, que é Islândia e Groenlândia, já menos conhecidos aqui para a nossa galera geral. E nós começamos a iniciativa Pensar um Festival em 2016. Começamos com editais, fizemos através do edital da Caixa Cultural. E em 2016 foi muito legal, porque foi a primeira experiência online com o Igor na O2 Play. Foi exatamente o start. A gente estava lá atrás, assim, é maravilhoso, né? A galera que já está vindo com isso há muito tempo. E foi feito no iTunes, especialmente no iTunes, mas acho que rolou também Google Play, né, Igor, alguma coisa lá. Enfim.
E foi muito relevante essa experiência. Foi um mês durante o festival theatrical, né, no cinema, na época era Caixa Belas Artes, hoje o Petra Belas Artes, e essa experiência online. Foram 6 filmes, e a gente teve uma ideia, né, um mês de filme ali durante, rolando, o que se busca e de que forma oferecer. E aí, desde então, de 2016 até hoje, são 4 anos aí até chegar nesse 2020, havia um desejo, assim, um projeto muito idealizado, já vamos lançar uma plataforma online, uma coisa muito bem estruturada, com um recurso bastante seguro. Havia todo esse desejo. Então, a ideia era desenvolver o festival, no padrão normal, né, tradicional, nos cinemas, e chegar a essa plataforma. Aí, pronto, o que acontece? 2020 vem e vem passando, né, a rasteira ou agilizando a vida de todos nós, né? Então, agora estamos nesse mundo, esse ermo, assim, é mato, né? Tudo acontece nesse desenvolvimento online. Por outro lado, a gente tem acompanhado a regularização, né? Então, foi impossível vir em 2020 com um projeto assim tão bem elaborado, uma plataforma de streaming, porque nos falta toda uma regularização enquanto festival e canal de streaming online. Falei, bom, vamos fazer o que a gente já faz, de que modo, né? Um recurso mínimo, é o menor recurso que a gente já teve ao longo dessa história, que seria um parcial recurso para fazer festival de 2020, foi uma luta ao longo do ano todo para, vamos lançar uma plataforma ainda em 2020, que é a plataforma Ponte Nórdica Noir, que será lançada dia 30 de outubro. Então, aquilo que era todo idealizado, uma grande plataforma, se transformou numa programação especial de filmes, em sua maioria, que nós já passamos no festival ao longo das edições, 2016 e 2018. Porque era o que era possível, entendeu? O modelo ideal virou o modelo possível para se nascer. Ah, temos que criar um algo, esse algo vai ser isso. E como, né? Vai ser no FVOD, né? No Free VOD. Então, não é um festival online, não é exatamente ainda um canal de streaming. Vai ser uma programação especial ao longo de 2 meses, novembro e dezembro, com 10 títulos, subimos para 11. Serão 11 títulos ao longo de 2 meses. Mas é a forma de se iniciar. Depois, tendo a casa própria, nosso próprio canal, nossa própria plataforma, nosso próprio streaming, todo ano a gente pretende realizar o quê? O festival. Então, haverá 2 situações híbridas aí. A primeira, que já nos coloca a situação, que é festival, cinema, festival online. Então, é o primeiro certeiro, assim, já é um ponto, não tem como mudar isso mais. Aquele festival que antes aconteceria lá no cinema e haveria uma plataforma online como uma base, não. Vai ter que ter um hibridismo aí. Nós temos hoje parceria com o Espaço Itaú para 5 localidades do Brasil, sendo que em São Paulo são 3 unidades. Então, ano que vem, a gente está agora desenhando. O que vai ser isso, 2021? Festival, quando o cinema voltar, de que forma? Então, festival, lançar filmes, vir com grandes premieres, trazer filmes indies bastante fortes. Mas hoje existe uma preocupação que é também trazer um público geral. Então, eu trabalho muito os partes de suspense, Nordic Noir, ainda no cinema, né? Ainda estamos falando de filme. Não tem condição ainda de expandir para além do cinema. E pensar outros gêneros, talvez terror, talvez animação. Eu vou ter que trabalhar com diversos públicos, porque o meu nicho, aí muda, eu sou um nicho diferente de vocês, que é o meu nicho é uma região, pessoas que gostam de cinema nórdico. Existe, tem uma demanda gigante, o festival desde 2016 provou isso. Toda vez que nós fizemos festival, sempre teve uma excelente repercussão, tanto de público quanto de crítica. Então, funciona bem, é bem bacana. Mas a gente tem agora o desafio que é essa nacionalização. Então, o que fazer? Vamos lançar um caminho free, VOD, então... nós temos hoje um recurso através de lei, de incentivo, um pequeno recurso mesmo, é um dinheiro
inicial, né, seed money, para lançar esses 2 meses. Para quê? Em 2 meses, falar no Brasil, ó, existimos, está aqui. Aí, são 2 mundos muito claros. Pessoas que já têm interesse no cinema nórdico, já conhecem, já acompanham de alguma forma, e criação de público. A gente sabe que é um mundo assim, no mundo inteiro, o cinema nórdico é muito requerido. No Brasil, ele é ainda muito pouco conhecido, tem coisas, existem, a gente tem mapeado as distribuidoras que têm filmes, e aí pensa comigo, assim, o festival é Festival Ponte Nórdica, a plataforma será Ponte Nórdica Noir, e que também é uma brincadeira aí com Nordic Noir, é pensar um pouco essa conversa. Por quê? Porque a longuíssimo prazo, pensando nesse modelo de negócio, é trazer o que de nórdico ainda não está aqui. Então, assim, nós não vamos nunca, jamais concorrer com grandes players. Eu não estou aqui para concorrer com Netflix, Amazon, não. Eu sou um nicho pequeno, trazendo uma coisa que eu tenho já um público que pede e estou trazendo para esse novo público, essa formação de público, que eu tenho certeza que eu tenho um alcance muito grande. Então, a longo prazo, quem sabe, no final de 2021, em 2022, eu possa trazer séries nórdicas, além de filmes. E o grande desafio é a continuidade, né? Janeiro de 2021, fevereiro, seguir. Para quê? Para ter uma continuidade, ter poucos títulos, mas ter condição de fazer uma reserva para alguns. Então, ah, esse filme aqui está funcionando bem, vamos mantê-lo. Não, esse aqui, então, dados vai ser muitíssimo importante. Esse aqui não deu muito certo, vamos trazer outros títulos. Então, nós vamos começar agora com apenas 11 títulos. Eu quero ver em janeiro, desses 11, se todos vão ser repostos com outras coisas ou se algum deles a gente decide trabalhar mais e trazer esses novos títulos. E de que forma esses títulos... Tem dois grandes caminhos aí. Um é a parcerização com as distribuidoras / agregadoras brasileiras que têm conteúdo. Tem muita gente aí com filme nórdico... Porque, assim, não necessariamente eu preciso do último filme da Premiere que lançou no Festival de Gotemburgo esse ano. Eu preciso, para a minha continuidade, o cinema recente, os últimos 10 anos, os últimos 2 anos, o último ano, e também, com o tempo, historiografia, ir lá para trás, trazer esse conteúdo antigo. Então, assim, é realmente formação e atender diversos públicos. Então, desde aquele que adora um filme de autor e que é um filme dinamarquês, a década de 50, até a pessoa que assiste filme super comercial. Existe todo um mundo de cinema comercial dos países nórdicos. Então, eu quero poder atender esse diferente público que, às vezes, coincide. A pessoa que assiste aí um Nordic Noir também gosta de assistir ali um filme de autor. O que importa é ter esse gosto para essa produção nórdica e também trazer algo que saia do padrão, que saia desse estereótipo do que é esse cinema nórdico. Então, eu vou trazer, claro, grandes títulos. A gente já começou o festival em 2016 com a premiere do filme de Thomas Vinterberg, A Comunidade. Então, nós estamos absolutamente ligados nos grandes festivais, motivo pelo qual está aqui hoje o Festival de Gotemburgo, Coionas. Então, o Festival de Gotemburgo é um grande canal de conhecimento. A gente acompanha o Festival de Gotemburgo os anos e aquilo que está vindo. Por exemplo, tem um filme que foi grande filme, esse que nós lançamos com a Artplex, o Rainha de Copas, que esse filme foi lançado em 2019, ganhou os principais prêmios ali, mas em 2017... foi o filme que ganhou o prêmio no Festival de Gotemburgo para desenvolvimento. Então, assim, eu já sabia que sairia essa obra, seria muito interessante, teria... Então, é um diálogo com o próprio mercado brasileiro. Quem está ali surgindo, quem está... Os novos diretores que estão tendo destaque nessa cinematografia nórdica de hoje, eu também tenho esse papel, fazer essa ponte, trazer... Essa, porque é dessa forma, então, o meu novo público, o desenvolvimento de público é o público mesmo, pessoas que assistem filmes, mas o público, também estou falando com o mercado, com as distribuidoras, o que daria mais certo aqui, testar coisas dos países nórdicos, que às vezes não chegou aqui. Existem os grandes mercados, as nossas distribuidoras estão nos mercados, mas a gente
que é trabalhar o nicho com o público, o nicho com o mercado, e no futuro, lá na frente, o nicho de desenvolvimento e produção em comum. Havia toda uma ideia ali em 2016, quando o projeto surge, que aquilo seria muito rápido. Mas com a crise enorme do cinema nacional, a gente teve que brecar. Isso aqui agora vai mais devagar. Vai, tem um contínuo aí, mas diminuiu o ritmo. Do mesmo modo, os recursos para a realização, né? Porque nosso recurso com os países nórdicos, ele existe, a gente aplica em fundos nórdicos, nós buscamos esse caminho lá, mas também ainda muito pequeno, muito incipiente, mas aqui também o recurso no Brasil foi diminuindo cada dia mais para desenvolver. Então, a gente está indo num ritmo devagar e sempre, pequeno, mas mantendo ali o próprio ritmo, e, ao mesmo tempo, criando braços do próprio projeto. Então, um deles hoje é esse que a gente está aqui, que é o Ponte Nórdica nas escolas, que é pensar a parte de formação e, por que não, formação e mercado. Então, e essa ideia surgiu lá quando nós realizamos, em parceria com a Alessandra, a pesquisa das séries. Eu falei, nossa, esse caminho aqui é maravilhoso. Tanto que a gente se aproxima muito da Alessandra no trabalho dela, todo pensando... Ela trabalha muita coisa de cinema globalmente, mas aqui no nosso caso, vamos lá, cinema nórdico, séries nórdicas, e agora pensar VR, pensar games, assim, servir como uma plataforma nórdica no Brasil para fazer esta ponte, daqui para lá, de lá para cá. Então, o modelo inicial é Free VOD, mas com SVOD, inscrição, então a pessoa vai ter acesso gratuito. Mas não assim, entrei e não existo na plataforma, não. Você entrou, você para gerar dados, né? E ao longo do tempo, a ideia é ser híbrida, aquele segundo híbrido agora, é o híbrido comercial, né? Eu acho que existe uma demanda de sempre oferecer gratuidade em parcial, algo vai ter que ser sempre gratuito. Porque nós trabalhamos com a questão de países, a divulgação de suas obras, então assim, a necessidade da gratuidade. Mas criar a plataforma é também uma forma de sustentabilidade, é um modelo de negócio para se sustentar o projeto, sair do modelo captar um recurso, fazer um festival, tentar com que isso, de alguma forma, gere receita. A gente não faz ideia se vai conseguir alcançar uma receita substancial, mas que a receita, pelo menos, retroalimente, sabe? Uma receita que dê condições de pôr um filme novo, condições de lançar a primeira série na plataforma. Então, é criar formas de cobrança, então, pela subscription, pelo TV VOD. Então, eu quero adquirir uma obra, alugar aqui essa obra. Então, eu quero alugar uma mensalidade que eu tenha acesso a tais coisas. Não, eu quero ter só acesso gratuito, só a parte gratuita. Acho que, assim, uma ideia, vai ser testada. Nós vamos aí testar condições de como sustender o projeto, né? Manter o projeto. É isso, gente. Talvez tenha aí outras questões, mas basicamente é essa a nossa vidinha. Não tem apresentação aqui ainda, porque nós estamos em plena produção. Daqui um mês... Nós lançamos, daqui uns 15, 20 dias começa a primeira divulgação aí, e é isso. Obrigada. Fico aqui à disposição de todas as dúvidas e a ponte, né? Ponte com o Festival de Gotemburgo, essas pontes nós estamos aí abertas para fazer com toda a galera do Brasil. Obrigada. Eu que agradeço. Eu não sei, você falou em ponto, eu lembrei daquela série, né, que inaugurou praticamente o noir nórdico, né, que é o The Bride, de Bride. The Bride. E no Brasil a gente não tem uma tradição, que aí eu queria que o Jonas também, o Jonas entrasse na conversa para nos ajudar, porque o The Bride, na verdade, marca um momento que a produção transnacional, na verdade, vai fazer que a produção nórdica entre no cenário mesmo do streaming, né? Inclusive, a ponte ela é marcante porque foi decidido que seria feita entre Suécia e Noruega, se não me engano,
e O Assassinato em Cima da Ponte. É Suécia e... E Dinamarca. Dinamarca. E aí gerou uma discussão cultural sobre a questão, né, como é que cada país... Borges também, o comportamento da política, da personagem lá da política, gerou um debate europeu impressionante. Então, a produção transnacional, e na América Latina, a gente não tem essa tradição, a gente não conhece os hispânicos, a gente não conhece nossos vizinhos, porque a produção transnacional, nós estamos indo em modelos mais de exportação de outros períodos. A pergunta para o Jones, se, na verdade, o cinema nórdico também é transnacional, como as séries são. Produções que são bancadas até agora, com esse problema da União Europeia, né? Eu não sei como é que fica tudo isso. Caiu? Yes. Sim. Most, like bigger... Eu diria que a maioria dos grandes filmes nórdicos são financiados com visões diferentes e muitos deles são coproduções nórdicas. Porque não temos só a União Europeia, mas também temos o Conselho Nórdico, que também é muito importante para financiar filmes. E eles apoiam filmes que são coproduções nórdicas. Então, basicamente, eu diria que quase todo grande filme nórdico é uma coprodução com outro país nórdico. Isso é algo que aconteceu, talvez, nos últimos 15 anos. Antes disso, não era assim. Mas, de algum jeito, voltou a ser o que era no, na época do cinema antigo. Foi você que fez, foi você que fez essa política lá? Excuse me? I didn't understand. Foi o Onas que fez. Quem fez essa política? Não. Não. Essa política? Isso foi uma iniciativa entre o Conselho Nórdico e o financiamento de filmes foi uma iniciativa de vários governos nórdicos. Eu acho que eles tiveram sucesso ao criar uma indústria de cinema mais nórdica, que eu acho que beneficia várias indústrias nacionais também. É o modelo, a indústria nórdica virou modelo europeu de coprodução no sentido transnacional, né? Essa é a referência que nós temos da Europa aqui hoje. Well, I think even in other regions... Bom, eu acho que até em outras regiões dá para ver, por exemplo, os filmes belgas. Eu acho que frequentemente eles têm um coprodutor francês. Eu acho que não é nada único para a região nórdica, mas eu acho que essa tendência é especificamente forte na região nórdica, na verdade. Então, sim. Thank you. Obrigado. Tatiana, quer complementar alguma questão? Eu quero, João, porque é exatamente esse foi o ponto de partida. Quando nós pensamos na ponte, nós tínhamos clareza que os filmes nórdicos são feitos em sua maioria e desde sempre, como ele mesmo fala, são 50 anos aí com esse modelo de produção, e são coproduções. Você consegue até, olhando quem convive muito com a produção, consegue identificar até quem está fazendo mais com quem. Por exemplo, hoje a Dinamarca faz muito filme com a Islândia. Aos poucos você vai até vendo esse canal. A Suécia e a Dinamarca por muito tempo fez muita coisa junto. Hoje eu vejo uma tendência da Dinamarca com a Islândia e a Suécia com a Noruega, mas existe tudo uma... Existem também as ondas de... tem, claro que, assim, pensa cinema nórdico, se pensa muito no cinema sueco, no cinema dinamarquês muito fortemente, mas aí nos últimos muitos anos, talvez 10, 20 anos, teve um crescimento enorme do cinema norueguês, das séries norueguesas, principalmente, né? A Noruega tem... Departamento que é dinamarquês. Dinamarquês é major, né? É, mas é coprodução. Então, a gente tem essa ideia, por quê? Pensando a ponte, se de um lado eles ali fazem a coprodução entre países da região nórdica, a idealização do Ponte Nórdica é que se trabalhe esse modelo para pensar a nossa regionalização. Então, se lá faz, eu quero saber como é que a pessoa de Fortaleza faz filme com uma pessoa do Rio Grande do Sul. Entende? Eu acho que esse mesmo modelo implementado no Brasil,
ali, quando ainda havia assim, um auge, não tinha crise nessa indústria, eu falava, cara, precisa. E eu vi esse trabalho muito forte da regionalização. Eu falava, é uma forma que nós temos para contribuir muito efetivamente, eu acredito que ainda é pertinente isso, mas só mudou o ritmo, só está mais devagar, eu vou ter que andar aqui devagar e sempre agora, até a coisa retomar uma... Mas, até pensando, hoje o Brasil quer muito pensar esses modelos de coprodução ou não, coprodução é regional, é internacional, é o quê? Eu acho que é um grande dado. A partir disso, nós fizemos, em 2019, o primeiro laboratório, foi nosso laboratório piloto, e aí eu pensei, ah, eu não vou fazer pitching agora, não vou, eu quero treinar, eu quero criar condições para gerar esse espaço. Porque acompanhando, assim, antes de trabalhar com cinema nórdico, eu já trabalhava nessa área de mostras e festivais. Então, eu tinha clareza que o acesso era para um grupo muito restrito a essa questão de mercado. Como é que se vende esse produto, né? Ou projeto, ou essa obra cinematográfica, essa obra. Eu falei, eu quero pensar o acesso para um grupo médio, pessoas que já estão aí no mercado, mas que ainda não tem muito esse gancho desse acesso internacionalmente, mas eu vou ter que trabalhar também nacionalmente para chegar nesse gancho. Aí nós pensamos, ah, vamos criar então uma mentoria, né? Poderia ter chamado laboratório, workshop, então, um laboratório de mentoria. Nós trouxemos uma produtora sueca, Marie Schelsen, que foi produtora de um dos filmes do Ruben Östlund, para quem conhece, é o cara que fez a... Meu Deus, em português... Vai vir, mas é aquele filme que chama em inglês The Tourist, e o outro é, vou lembrar, Ruben Östlund, é o título do último filme dele em português, em inglês também não me vem. Deixa eu ver. Mas assim, uma grande produtora da mesma cidade que o Jonas, lá de Gotemburgo, ela trabalha muito com publicidade e cinema, e aí eu falei, ah, você topa vir fazer uma mentoria para um público médio, pensando diversidade como uma coisa absolutamente ampla, para se dar condições das pessoas entender mais como enfrentar o mercado, enfrentar os pitchings. Então, era para igualar um pouquinho mais esse acesso. Então, esse foi o nosso primeiro laboratório que a gente pretende repetir, deveria ter sido feito em 2020. Nós pensamos, então, vamos fazer online ou não? Falei, não, nesse momento nós não vamos fazer online. Talvez ano que vem crie-se esse híbrido, online e presencial. Mas... ano que vem, certamente, precisa ter uma coisa assim, a gente espera, né? O presencial, esse treinamento, e junto trazer também esse componente do profissional brasileiro, pessoas do mercado nacional, para dialogar com determinados projetos, um grupo e tal, e gratuito, né? Então, são várias coisas que dão uma questão de democratização do acesso ao mercado internacional, a partir do mercado nórdico, do mundo nórdico, trabalhando dessa forma. E aí teve também toda uma questão, o que fazer com inglês, não é? Porque eu não posso restringir, a pessoa tem que ter inglês para participar, e a mentora, no caso, foi uma só, mas vai dar do momento, eu vou ter dois, três, ou diferentes cidades, enfim, vamos ver o que acontece. Então, nós criamos também uma forma de trazer profissionais do audiovisual, recém-formados, pessoas... que vem já com uma carga de experiência, já está no mercado, ou está saindo da universidade, e que tem uma fluência inglesa, às vezes tem uma experiência internacional, para fazer essa ponte, de novo, da tradução. Então, ao invés de ter tradutores de inglês, nossos tradutores de inglês vão ser sempre pessoas que também estão relacionadas à própria área, porque aí funcionou muito bem, foi muito bom, foram 10 projetos, nós colocamos, cada projeto podia ter de até 2 pessoas, alguns tiveram 1, outros 2, então uma média ali de 15 pessoas com aqueles 10 projetos, mais a mentora nórdica, mais 2 ou 3 brasileiras, e funcionou, caso a caso, o tempo foram 3 dias diretão, percebemos que o final faltou muito, uma apresentação final daquela ida para o pitching. As pessoas conseguiram ter condição de treinamento para se chegar a um pitching muito melhor, assim, foi o dado final da reunião Zona Geral com os grupos. Mas
a gente percebe que é preciso, em algum momento, colocar o próprio mercado, assim. Então, quem sabe, eu vou falar, tá bom, então agora você vai fazer teu pitching, fazer um teste, sabe? Um test drive para a pessoa ir lá testar. Não, não ser ainda um pitch, mas é um pré-pitching. Basicamente é isso. Então, ano que vem, vir com outras coisas. Nós fizemos também, em 2016, uma coisa bem legal, que foi um roof cut, trazer um filme em final de montagem, assim, e a pessoa, no caso, a diretora, justificar o que ela queria, por que e como, atendendo desde o público muito específico, montadores, até um curioso, que quer entender como que aquilo se resolve, quais são as soluções técnicas e artísticas para aquela obra, assim. Então, são coisas que a gente quer trabalhar, Brasil, países nórdicos. É isso. Ok. É uma ponte muito bacana, muito trabalho, muito bacana, Tatiana. Deixaria vocês para fazer os últimos comentários para fechar, por favor, fica à vontade. Já passamos, extrapolamos o tempo, então fica à vontade para fazer os comentários finais. A Bia quer começar, por exemplo? Tem algum comentário que você queira fazer, Bia? Eu queria, achei super interessante, acho que ressaltar, não sei se a gente tem tempo aí para uma réplica da Tatiana e do Jonas, mas acho interessante falar sobre o incentivo a fomentar a cultura fora do Brasil, né? Que muito se acha que só o cinema brasileiro que precisa de fomentar a cultura. É importante saber que o governo também ajuda em todos os países, ajuda fortemente a cultura. E queria agradecer o convite mais uma vez, Forcine, foi ótimo, aprendi muito aqui com todos aqui na mesa, que tem muito mais experiência. Acho que a gente está... A Isaí TV chega para dialogar com o mercado, então a gente quer realmente abrir essa comunicação com todos que queiram trazer conteúdo ou que entendam de alguma forma que possam também colaborar aí com o nosso formato. Está em construção, é aberto, é modular. Então, a gente pode pensar juntos. E convidá-los todos a escreverem no ensaio.tv ou baixar o aplicativo e acompanhar agora, que está rolando funk, está muito legal, a programação está demais e recomendo assistir um pouquinho. E obrigado. Obrigado, Cê. Júlio quer fazer? Ou Jonas quer fazer seu comentário? Eu gostaria de agradecer por me convidarem e foi muito legal conhecer todos vocês e muito interessante ouvir todas as suas falas. Então, estou muito grato por essa oportunidade de ouvir a todos. Obrigado. Thank you. Obrigado, Cê. Igor? Agradecer também o convite. E dizer que, aproveitando que o Jonas está aqui, eu sou fascinado por um trabalho que o Festival de Göteborg faz, que é o Report Nostradamus. The Nostradamus Report. Recomendo que todo mundo que está aqui vendo essa conversa leia os relatórios, entenda melhor o que está sendo debatido, porque eu gosto muito, especialmente, do Report 6, cujo título fala Relevância em uma Nova Realidade. Esse título resume tudo, resume toda a questão. Como ter relevância em uma nova realidade? Então, temos aqui N plataformas, opções, novos modelos, mas a relevância nasce no conteúdo. O produtor de conteúdo precisa entender tudo o que está acontecendo e tem esse desafio gigantesco de se conectar, né? Eu acho que o conteúdo, esse desafio, ele nasce ter plataforma, opções, filmes disponíveis se o conteúdo não conversa, não chega, não brilha. E então fica... Que bom que a gente pode tentar ajudar os produtores e entender como o mundo tem funcionado e possibilidades, mas tudo nasce nesse conteúdo. Eu acho isso brilhante, especialmente nessa visão do Göteborg. Júlio? Então, pessoal, rapidinho, que meus filhos devem estar subindo o elevador aí, vou querer recebê-los. Não vejo eles há muitos dias. Bom, queria agradecer aí a oportunidade. Espero que os alunos das escolas de comunicação tenham cadastrado o seu cupom para curtir lá os
as séries de, enfim, relacionadas ao cinema, sobre cinema. E estamos aí, eu acho que é como o Igor falou, e a Bia também, as plataformas estão aí. Eu queria recomendar que existe um certo fascínio de qualquer pessoa que trabalha num festival ou qualquer coisa, montar uma plataforma. Eu acho isso um desgaste de tecnologia muito grande. Todo mundo quer ter uma plataforma. A Prefeitura de São Paulo tem uma plataforma, que era o SP. A Prefeitura do Rio agora quer ter uma plataforma também, para colocar os filmes que, de alguma forma, seus editais patrocinam. Isso me parece uma coisa meio alucinada. Aí você pode ter uma plataforma do Vimeo, tá bom, baratinho, por $500 por ano, que funciona muito bem. Acho que a própria esse Belas Artes à la carte, eu acho que ele é montado numa plataforma do Vimeo. A plataforma deixou de ser um grande mistério, passou a ser uma commodity. Eu acho que ela só se justifica quando ela tem especificidades, como a que eu desenvolvi, por exemplo, tem especificidades para uso na educação ou enfim, coisas assim, ou como parece que essa plataforma da Bia... Temos que fechar, Júlio. Temos que fechar, passou nosso prazo. Tá ótimo que eu tenho que ir. Obrigado. Obrigado. Vocês foram maravilhosos e foi uma tarde muito proveitosa para todas as escolas que participam do Forcine. Obrigado, gente. Bom fim de semana. Valeu. Tchau, tchau. You.